Só que acontece uma coisa. A Maria ontem tinha me falado que não tava gostando muito da escola e hoje ela me mandou esse áudio, por isso eu comecei esse vlog. Nossa, João, que escola chata. Eu mal comecei lá e já quero sair. Sabe, uma pessoa nada a ver, umas meninas chatas da minha sala, escola, mal nada a ver. Ah, sei lá, o pessoal, a escola mal nada a ver, o pessoal fica fazendo bullying, coisa chata. Deve ser a pura maligué, puro mesmo. Então viaja de avião. Mano, eu tô ficando velho já, meu. Só de ficar encostado aqui assim, minha coluna já tá doendo. Hey, bro! Tuberculose é provavelmente. Eu sou o Joãozinho, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E é o seguinte, vocês já devem estar estranhando isso aqui. Por quê? Porque não tem mais a camelagem. E agora tá esses carros aqui, não tem mais camelagem. Mas confesso que eu tô com um pouco de saudade da camelagem. Dai, dai, dai. Cama elástica vai fazer realmente muita falta, porque a gente já fez vários vídeos na cama elástica e agora ela não tá mais aqui. O mamute congelado veio morar aqui na Deb, então o carro dele tá ficando aqui, o da minha mãe fica ali, o meu fica ali, então não tinha mais aonde colocar a cama elástica. Essa é uma coisa estranha também que aconteceu aqui na Deb, eu comprei uma moto. Tô tentando voltar com o estilo vlog aqui pro canal também, porque vocês gostavam muito quando eu fazia. E aí é o seguinte, a Maria e o Iguinho, eles estão estudando numa escola que provavelmente vamos fazer uma parceria pra eles estudarem lá. Só que acontece uma coisa, a Maria ontem tinha me falado que não tava gostando muito da escola e hoje ela me mandou esse áudio, por isso eu comecei esse vlog. Nossa, João, que escola chata, eu mal comecei lá e já quero sair. Sabe, uma pessoa nada a ver, umas meninas chatas da minha sala, escola, mal nada a ver. Gente, é o seguinte, vocês sabem que a Maria tem um problema muito grande, eu não sei se é a cara dela, porque ela só é amiga de uma pessoa quando ela é amiga da pessoa. Quando ela não é, ela é muito na dela, entendeu? Então provavelmente ela chega na escola, fica lá tranquila, aí algumas meninas veem ela e quer começar a maltratar, quer começar a zoar ela. Isso acontece em qualquer lugar. E vocês sabem porque, né, vocês acompanham a nossa vida aqui no canal. Mas o que que aconteceu? Me fala aí só pra eu entender, sei lá. Depois eu te conto o que aconteceu. Nossa, eu tô muito brava. Pode vir na outra escola pra mim, que nessa aqui eu não vou continuar não. Deve ter acontecido alguma coisa muito séria pra ela falar que não vai continuar mais nessa escola. Ainda mais por ser uma escola de parceria, então a Maria estuda lá de graça. E já começou as aulas também, então pra ela não estudar lá, a gente ia ter que correr atrás de outra escola. Mano, ia ser uma loucura. Eu vou conversar com a Maria primeiro, vou tentar entender tudo o que aconteceu. Depois eu volto aqui pra falar com você. Eu posso até falar com o Iguinho também, né? Ah, mano, tá caindo água aqui, da conta, caiu tudo em mim. Meu Deus do céu, sai, mano, já tomei banho hoje. Carlote, falar uma coisa. Você ficou sabendo alguma coisa da Maria na escola nova? O Iguinho te falou alguma coisa, sei lá? Não, eu percebi que ela tava meio triste, não sei se ela brigou com alguém na escola. Mano, é o seguinte. Mas o Iguinho te falou alguma coisa? Então, o Iguinho não falou, só que o Iguinho é muito fofoqueiro. O Iguinho deve saber de tudo, porque eles estão na mesma sala. Aí eu quero saber, será que a Sara deve saber alguma coisa? Porque a Maria não é muito de falar as coisas, só que o Iguinho é, entendeu? Você chegou a falar com a Maria? Ela me mandou um áudio, se liga, falando que não quer mais estudar lá e não sei o que, que era pra eu ver outra escola pra ela. Sendo que essa escola é de parceria, mano. Eu não queria perder será essa escola. Que, ó, nossa, eu tô muito bem. Pode vir na outra escola pra mim, que nessa aqui eu não vou continuar, não. Será que alguém encheu o saco dela por ela ser nova, por ela ser famosa, sei lá, do tipo? Mano, não sei. Eu vou esperar ela chegar pra conversar com ela. Só que a Maria puxa esse tipo de pessoa perto dela. Mas é porque ela é muito suave, entendeu? Ela quer ficar, tipo, aqui, ó, com a cara dela. Ela faz a liçãozinha dela e o pessoal não gosta da minha irmã! Oi, chegou? Tô aqui na frente, ó. Mano, vamos ver o que tá acontecendo, se é charme da Maria ou se realmente é alguma coisa. O portão tá horrível, meu Deus do céu. Entra, Maria, o que aconteceu? Cadê o Igor? Claro. Ele não vai ficar aqui não? Tá, e aí? Quer sair da escola? Mano, porque já vou te falar um problema muito sério que eu tava pensando aqui. Eu nem falei isso pro vídeo, nem nada. Se você for trocar de escola, a gente não vai poder falar pra Neuzinha, tá? Porque como que a gente vai falar pra ela que você vai sair de uma escola, ficar um tempinho sem estudar até a gente achar outra? Isso por isso que eu tô te contando, porque pode ser alguma coisa doida. Mas e aí? Pra gente ver se vale a pena você sair da escola ou não. Vale, vale muito a pena. Você não quer mais estudar lá? Então eu não vou mais. Tá, mas você não quer mais estudar lá de qualquer jeito nenhum? Não, nem eu e nem o Igor. O Igor também não vai estudar lá? Ele vai sair também. Ele já falou com os pais dele disso também? Tá, mas então me explica o tal motivo que você vai sair de uma escola, que é uma escola de parceria, que é uma escola boa, tecnicamente. Eu também achava que era boa. Ah, sei lá, o pessoal, a escola é mal nada a ver, o pessoal fica fazendo bullying, uma coisa chata. Mano, mas isso que é o problema. Mas será que é tipo assim, bullying por quê? Porque eles te conhecem, quer fazer graça, quer chamar atenção? Fazendo umas piadinhas sem graça. Mas o povo da sua sala mesmo? É, não, é especificamente uma menina.
menina, mas, tipo, teve outros comentários. Mas o que mais me irrita é uma menina. Nossa, mano, eu tava pensando, na hora que você me mandou mensagem, eu pensei nisso. Eu até falei com o Carlinhos. Achei que o Igor tinha falado com ele alguma coisa. Mas o Igor também tá nessa, tipo. Sim, também. Só que, tipo, nele é muito menos do que minha menina, tipo, muito mais no saco. Nossa senhora. Tô no meio da aula, ela fica atrapalhando pra ficar fazendo piada. Tá, tô pensando se a gente vai na escola, conversa. O problema é que eu conversar, talvez a menina pare durante um mês, depois volte, não vai mudar em nada, não vai levar em nada. Mas aonde que a gente vai colocar a Maria pra estudar agora? Sendo que, tipo assim, já começou as aulas, você já tava estudando. Então, mas o bom também é que lá a gente tá fazendo, tipo, um teste, entendeu? Ou mudar de turma, né? É. Te colocar, tipo, em outra turma, né? Mano, eu tô pensando. Gente, é sério, comenta aí, me ajuda o que eu posso fazer. Se eu vou na escola falar com a diretora, se eu mudo a Maria de turma. O Igor já vai falar com os pais dele hoje, ele também não tá mais aguentando. Ele também não vai ficar mais lá. E com ele é menos ainda, né? É. Deixa eu falar com ele. Vou levar pra ele, falar até com o pai dele depois. Pra gente já resolver isso, tipo, quanto antes. Igor. Oi. Ô, oh, tava falando com a Maria aqui. Vocês vão sair da escola? Tô falando com meus pais já. Mas isso é por conta de uma menina mesmo, que é chatona, que tá enchendo o saco de vocês? É muito chato ficar perseguindo a gente na escola. Fica fazendo várias piadinhas sem graça. Mas vocês não zoaram ela nada? Foi tipo... Mas foi do nada? Foi do nada, a gente nem falou com a menina. Nossa, mano, que invejosa. Meu Deus, eu tenho ódio, juro. A diretora do nada falou que a gente xingou ela. É, preciso te contar isso. Mano, demorou então, era só pra falar. É, eu vou tirar a Maria de lá então. Só que eu nem vou falar nada pra ninguém, porque, tipo, senão vocês vão ter que ficar, tipo, sem estudar. E vou procurar uma escola pra ela aqui perto. Vê aí, vou ver também com meus pais. Demorou, qualquer coisa você me fala, falou. Mano, então é isso. Ó, mas da mesma forma, gente, a gente não pode, tipo, simplesmente tirar a Maria da escola, porque tava em uma negociação da Maria estudar de parceria e tudo mais. E como não vai rolar mais, eu vou ter que pensar, tipo, ir lá na escola e falar, ah, não vai dar, já era, né? Falar, minha irmã não tá à vontade, ela fez um teste. A diretora falou que eu e o Igor xingamos ela e falou pra metade da escola também isso. Então, deu ruim aqui, dei zoom na minha cara do nada, né? Mas estamos voltando aqui. Então é isso. É. Gente, comenta aí o que vocês acham que eu tenho que fazer. Porque já tá tendo aula, porque a Maria precisa estudar, ela não pode ficar. E, tipo assim, amanhã no horário de aula eu vou junto com você então, tá? Aí na hora da Maria entrar pra estudar eu vou, já falo com a diretora, falo, ó, minha irmã tá aí. Talvez ela faça hoje o último dia dela, barará, explico tudo. E é isto. Ou vamos na escola agora, que o pessoal tá lá ainda. E a gente já resolve isso pra você não sair amanhã. Ah, mas a escola já foi embora, querida.